tá tirando a cidadania italiana por casamento e se deparou com um teste que precisa fazer agora. Eu acabei de fazer a prova e vou contar pra você e vou dar algumas dicas. Bom, se você colocou lá a cidadania italiana, o CILS, e caiu de paraquedas aqui no meu canal, seja muito bem-vindo. Meu nome é Marcela, eu sou brasileira, moro nos Estados Unidos, mas eu sou casada com um italiano. Recentemente eu fui fazer a prova para conseguir tirar a cidadania italiana. Sim, para quem não sabe, desde 2018 a Itália implementou uma lei que para você tirar a cidadania por matrimônio, né, por casamento, você precisa ter um conhecimento intermediário da língua. Acho justo, porém tenho ressalvas em relação a esse teste. Eu vou contar para vocês como que foi todo o processo até me inscrever, me preparar para a prova e como foi a prova em si, o que que eu achei e como você pode fazer para se preparar. Bom, a prova se chama CILS, que é um certificado de italiano como língua estrangeira. Eu fiz aqui nos Estados Unidos, vocês têm que procurar, e no Brasil não tem muitas datas, eles têm que fazer numa escola que tem uma franquia, né, que tem uma relação com universidades da Itália. Eu tive que ir até Los Angeles para fazer, e Los Angeles tem a parceria com a Universidade de Siena. Então as provas vêm de Siena, vêm lacradas, você faz e eles mandam de volta para Siena, e o resultado demora 45 dias para sair. Ainda não recebi o meu, tá? Não sei se eu passei, mas eu quero contar como foi a experiência. O que consiste essa prova? Bom, eles precisam saber que você tem pelo menos um nível intermediário da língua italiana. O que eu achei, que eu falei que eu tenho ressalvas, é que eu achei não muito justo. Existem muitas coisas de gramática, então apesar de eu me considerar fluente no italiano, quando eu fui estudar, fui ver o modelo da prova, eu me deparei com muitas questões gramaticais. Para quem estudou a língua, ok, mas para quem aprendeu falando, a coisa fica um pouquinho mais complicada. Confesso que eu fiquei bastante assustada, mas eu achei que a prova foi mais tranquila do que eu imaginava. Então, se você colocou aí no Google teste B1, B2, toma cuidado, porque para a cidadania é só o nível B1 que você precisa. Então tem uma coisa a menos na prova e é um pouquinho menos difícil, mais simples, digamos assim. Como que funciona? Você se inscreve, eles vão te dar a data próximo do local que você tiver. Aqui nos Estados Unidos o valor foi de 137 dólares para fazer. Marquei a data e a prova, você tem 2 horas para completar a prova, mais 2 minutos de conversação. Como que funciona essa prova? Você tem 2 horas livres? Não. Você vai ficar numa sala de aula, é uma coisa bem tradicional, bem antigona. E os primeiros minutos, os primeiros 40 minutos vão ser de... Você vai escutar, então vai ter uma televisão, você vai escutar um áudio. E aí você vai ter uma primeira fase, uma múltipla escolha. Então de A a D para você identificar o que você escutou no áudio. Fica tranquilo, porque o italiano que eles falam é bem devagar e eles deixam você escutar o áudio 2 vezes. Então você escuta uma vez, consegue ler, colocar lá, identificar mais ou menos o que você acha no rascunho, e aí você escuta uma segunda vez para confirmar se você realmente escolheu a opção certa ali, né? A alternativa correta. E aí você vai ter mais uma prova de audição, você vai escutar e vai ter que interpretar, encontrar num texto, e eles te explicam direitinho, vão ter várias frases, e dessas frases você tem que identificar 6 frases que contém no áudio que você acabou de escutar. Então é um áudio que todo mundo escuta, não tem fone de ouvido, eu achei que ia ser uma coisa assim no computador, não. Todo mundo escuta, então tem que ter silêncio, e aí você tem 40 minutos para fazer essa parte. Depois, a segunda parte é a interpretação de texto. Vai ter um texto imenso e você vai ter perguntas que você vai ter que não responder, mas escolher a alternativa correta, o que contém no texto. Existem várias pegadinhas, eles até falam lá na hora, muito cuidado, lê com bastante atenção, porque uma palavra pode mudar completamente o sentido da coisa. E aí você vai ter uma parte também de interpretação de texto, mas vai ter um texto com umas lacunas e embaixo vão ter sugestões das palavras que você pode colocar nessas lacunas, e aí você completa. Confesso que foi a parte que eu achei mais complicada, porque tinham palavras muito parecidas, o tempo do verbo que confundia, e aí você tem que só preencher. E aí a parte mais complicada, na minha opinião, você tem que elaborar uma redação. Para redação eles te dão 40 minutos e eles te dão 2 opções. Eu caí nessa porque eu vi na internet que ia ser uma opção formal e uma informal. No meu caso foram 2 opções formais. Nos dois, eles te dão 2 opções, você escolhe uma que você quiser e você tem que fazer um texto, uma redação de no mínimo 80 palavras e no máximo 120 palavras. Vou contar o que foi no meu caso. A primeira opção era você escrever um e-mail para a empresa que faz a coleta do lixo da sua casa,
pedindo informação sobre como jogar fora objetos grandes. Então, eles pedem para você se apresentar, pedir informação de forma cordial, de forma formal, explicar o que você tem que fazer, pedir informações e finalizar um e-mail. E o segundo era também um e-mail, então pratiquem e-mail, porque pelo que eu vi é isso que eles pedem. Formal também, avisando que você mudou de cidade e telefonando, mandando um e-mail para o escritório do médico da família, pedindo para você ter o seu médico da família, para você fazer sua ficha e marcar uma consulta. Então essas foram as opções no meu caso. Quando você chega lá, você vai receber um papel como esse aqui, que tem escrito o número da matrícula. Não pode perder, porque com esse número você consegue entrar, tem o site aqui, para ir ver se você foi aprovado ou não, tá? Demora mais ou menos 45 dias, eles falaram, e o resultado sai online. O que acontece quando sai, se você passou? Você tem que esperar de 3 ou 4 meses para receber o certificado, que é o documento que você precisa para colocar junto com o seu pedido de cidadania. Agora vamos assim aos particulares, né? As coisas que aconteceram lá que eu achei interessante. Eu imaginava uma coisa super formal, uma coisa bem séria, eu imaginava todo mundo no computador sem um falar com o outro. Foi uma surpresa agradável, fui numa escola de italiano, fomos muito bem recebidos todos, a maioria das pessoas que estavam lá eram americanos, né? Eu fiz aqui nos Estados Unidos. E a pessoa que aplicou a prova pra gente foi super querida e ela deu várias dicas. Ela pediu, pelo amor de Deus, gente, presta atenção. Ela entende que quem tá lá não tá tentando entrar numa universidade, então é um pouquinho mais tranquilo o processo, né, pra conseguir cidadania, se você sabe se comunicar, é o que importa. Então ela deu várias dicas, ela saiu da sala de aula várias vezes, não tô dizendo que é legal colar, mas teve gente que colou. Ela ajudou várias pessoas, é um pouquinho confuso porque você tem a prova, mas você tem que depois usar a folha de respostas, que é aquela coisa bem antigona de você pintar as bolinhas. Porque chegando lá, eles só colocam no computador, não é uma pessoa manualmente que corrige. É o computador que vê se as bolinhas estão no lugar correto. Então, se você errar uma resposta, você já sabe, né? Erra todo o resto e aí não vai passar. Então, fiquem muito atentos a isso também. Deixa pra passar pra folha de respostas, usa o rascunho que eles te dão no final. E ela ajudou bastante as pessoas em relação a isso. Depois que você faz essa prova escrita, que são mais ou menos 2 horas que eles te dão, que pra mim foi mais do que o suficiente pra terminar, você vai ser chamado pra uma entrevista. Então essa entrevista é de mais ou menos 2 minutos, eles filmam, a pessoa que aplicou a prova pra você vai ser a pessoa que vai te entrevistar, vai ter uma terceira pessoa filmando, gravando pra você, e eles vão te dar 4 opções pra você escolher. Então é bem tranquilo, ela inclusive fala, lê bem, escolhe aquilo que, o assunto que você sabe falar. Ela vai pedir para você se apresentar, falar seu nome, a sua idade, qual a sua profissão, e depois uma das alternativas, ela vai te fazer perguntas em relação a essa. No meu caso, a que eu escolhi foi qual é o seu costume na cozinha, o que você gosta de cozinhar, se você segue receita. Então, presta bastante atenção, escolhe direitinho, porque ela vai desenrolar o assunto conforme o que você escolheu. Então, no meu caso, ela perguntou receita de coisas, enfim. Se você não sabe nome de comida, de alimentos, de ingredientes, não escolha um argumento assim, tá? Inclusive, ela fala, a dica que ela deu. Se você não souber falar muita coisa em relação a nada, pensa numa música, pensa num filme e inventa. Não precisa falar uma história real, não precisa falar da sua vida. Como ela mesma disse, ninguém te conhece. Então, seja esperto na hora de escolher o tema ali da entrevista. Bom, é isso. Eu só quis fazer esse vídeo para deixar essa dica, porque eu vi que tem bastante gente desesperada que precisa fazer esse teste e é assustador. Eu vou deixar link de alguns vídeos que eu assisti aqui que me ajudaram a me preparar para esse teste. Vou deixar o link aqui também para quem mora aqui nos Estados Unidos, de onde você consegue agendar e pagar para fazer esse teste. Se ficou alguma dúvida, deixa um comentário aqui para mim ou entre em contato comigo lá no Instagram, que eu vou adorar ajudar. Se gostou desse vídeo, não esquece de deixar um like aqui para mim. Se conhece alguém que está nesse processo chatinho de tirar a cidadania, já corre e compartilha esse vídeo para ajudar. E se ainda não se inscreveu no meu canal, dá uma olhada, vê se você gosta do que tem. Não custa nada, aperta o botão aqui. Até o próximo vídeo.